Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay de PC Steam. Temos então aqui Puzzle Kingdoms. Vamos lá ver o que é que isto é, Puzzle Kingdoms. Campaign multiplayer minigames. Campaign pode ser. Bora lá. De momento estamos assim com os gráficos um bocadinho manhosos. Não me cheira que será irá assim grande desfigurada daqui. The winter of 63 was long, harsh, and cruel. But the summer that followed was even worse. A brutal sun scorched the earth. Crops died, and all that remained were bleached bones, dust, and hollow cries of hunger. Some said that Lord Bane had returned in the north and was preparing for war. Others said the gods had forsaken the world altogether. Jealousy and mistrust spread between kingdoms and villages. Chaos erupted and alliances were broken over little more than a few scraps of food. Ora bem, tivemos então um full motion de vídeo e temos um jogo de estratégia. Ok, vamos lá ver então isto. O que é isto, pá? Battle. Gun game. Skip. Pode ser um bocadinho de skip. Um bocadinho de Ariel também. E Fairy. Fairy dá sempre jeito. Ok, continue, ok, whatever. Um belhote, este aqui é o verdadeiro belhote. You get the hero, ok, tudo bem, está-se bem, nice, está-se bem. Fala para aí, grandes gráficos, pá, reparem, isto não é terceira geração, isto é quarta geração, é lindo, é brutalíssimo. Grandes gráficos, estou a amar este jogo. Olha, oh, minha cara, contente. Reparem no meu olhar, contente. Muito contente. Grande jogo. Estou basicamente a clicar nas teclas todas e siga para bingo. Eu nem quero ler isto porque nem estou com muita vontade de jogar isto. Diga-se passagem. Mas pronto, vamos lá. A gente tem que fazer os sacrifícios para os nossos grandes youtubers. Cheval. Vá lá para ali, vá. Ai tal, e o Camandro, o velhote andou ali para o pote da casa, que anda maluco. E ele vai correr para ali, vejo para o meio da batalha. Pronto. Que isto, man? Ei, que isto? Então como é que esta cena se joga? Puto, eu tenho jogos no telemóvel melhores do que isto. A sério? Click on to attack, ok. Pois não. Estamos a jogar um contra um, é? Ok. Então olha, toma. Recupera energia. O gajo faz aquela. Ah, sacana. Já devia lixar. Então deixa cá ver. Não vai. Não vai. Dá uma coisa um canto, se for o que eu faço agora aqui, não. Nice. Eu estou a levar na boca e nem sei como. Recuperar aqui um bocadinho de energia, nice. Ah, chaval, agora estás deixado. Fuck. Ai, o meu canário! Então, eu vou fazer o quê? Minha vez? Toma! Ixa! E agora, quatro em linha! Toma! Toma mais uns amarelinhos. Pumba, bada loucos.
Eu acho que já morreu um dos meus. E eu não estou a perceber nada disto. Ah, ok, os brancos. Nice. Perdido para mim. Ok. E eu não percebo nada disto. E toma 3. Tumba! Como é que é, o gafanhoto? Que espetinho. Está aqui o grande player. CC Culps. You are victorious. Thank you very nice. Victorious. Exato. Ok, velhote. Vamos lá então. I don't believe it's raining. Oh, whatever. Não falas. You defeat the location. Ok. Então perdemos para este. Então vamos lá fazer mais uns trios. Boa. Nice. O gajo tem que fazer amarelo, eu tenho que fazer brancos e verdes. Pelo que eu estou a perceber. Então. E então, se eu fizer assim um. Não, um roxo, não? Porque o roxo está. Ah, não estou a perceber nada disto. Que tal? E o camandro? Fiz um azul, o gajo fez mais um amarelo, eu faço agora mais um branco. Até que your enemy. Tumba! Sorte! Extremamente básico! Victorious! Do Leboes, nisto nem sei bem como. Vamos para o próximo castelinho? Vamos, sim senhora, próximo castelinho. Go to battle! Yes! Yes! Me ter de fazer brancos! Branco! Toma! Gajo tem de fazer amarelo! Ui, oh velho! Repara bem! Como eu faço já tipo um ataque, assim do nada, e em segundos matei-o! Hã? Duas jogadas! Duas! Olha! Olha! Duas jogadas! Assim! Hã? Para a foto! Yeah, eu sou muito bom. Posso dizer que estou dos melhores do mundo a jogar este belo jogo. Defeat the Hero. Ok. Então tenho que fazer os mesmos de sempre, não é? E tal. E o gajo não pode fazer os amarelos e os brancos. Como é que eu vou fazer isto? Verde. Ah, pá. O gajo mamou mover. Toma, vermelho para mim. Ah, mamou outra vez o verde. Mas espera, velhote. Eu vou fazer um branco, ou não? Não, fez o gajo. Ai, eu vou levar tanto da boca. Ai, estou tão. Ai. Já fiz um branco, não está mal. E o gajo vai me dar na boca. Pronto, já perdi um. Ok. Vamos então ao verde. Como é que o gajo faz isto, pá? Retreat. Como é que o gajo faz-me isto? Isso é que eu não estou. Não estou. Desenvolveu o camponês e matou-me, claro. Pronto. Isto é o que faz ser pimpão. Armado em Chico Esperto, que é o melhor do mundo das gajas da bosta. É o que dá. É o que dá. É o que dá, meus amigos. Armas de Chico Esperto. Levas na boca. Ok. Então se eu não tenho troops. Não tenho troops. Voltas para trás. Vais para aqui. We have no troops following this hero. You cannot attack. Ok. Então. Como é que eu faço isso? Hã? Pois e tal. Sim. Tens razão. Acho que sim. Então vamos comprar então uns tropazinhos. Temos guita. Pode ser assim. Dane. Vamos lá. Agora sim. No meio da batalha. Ora, eu tenho de fazer pares, por isso.
vamos já aqui, tipo, 3 brancos, 3 amarelos, 3 verdes e caraças e... Mal que eu vou fazer isto. Puxa assim. Ok. O gajo já fez assim amarelos do nada. E eu vou puxar assim. Ah, sacana. Ah, mas vou fazer os verdes. Incha, porco. Verdes. Tu. Estás-me a foder outra vez. Toma! Amarelos para mim. Ok, eu acho que estou a perceber mais ou menos disto. Veio um branco. Exato. Estou aos poucos e poucos a perceber isto. Pronto, já levei na boca. Então, agora e tal, e o camandro veio daqui um verde, amarelo, tal, e coisa, veio um amarelo daqui. Puxar para aqui. Já lá veio o campónio do caraças, pá, já me matou. Mas eu vou fazer agora o campónio, toma. Ok. De momento está-se bem. Vou meter aqui um branco. Assim. Ok. Então temos mais um branquinho. O gajo fez um azul, whatever, não? E eu toma. Ixa! Agora lixa-me um pouco, mas não interessa. Então, verdes. Mais um verde está aqui. Ah, sacana, roubaste-nos verdes. Então, vamos mais um amarelo para aqui. Ok, já está já bem, hein? Ah, vou tirar. Ah, sacana. Não, não estou a safar, chaval. Estou a levar na boca. Como se não houvesse amanhã. Jesus, olha. Peraí. Amarelo. Está-se bem. Preciso fazer um amarelo ou um branco. Preferência. Olha, amarelo. Incha. Vou-te atacar. Não, vou-te atacar, chaval. E é já, olha. Vou-te atacar já para ter aqui este campanha. Ah. Já matou a coisa também. Mas nós estamos. Estamos bem. Então. Vamos meter para aqui. Vai ser seu roxo. Ah, se aqui vou ver. Ah, se aqui não roubou-me o verde. Mas tenho o amarelo. Incha. Ok. Então. Ok, vou puxar o quê? Sei lá, eu pá. Eu já não preciso nada disto, pá. Estou naquela do. Puxa para aí. Coisa aqui e tal, e pus mais um, e o sacana. Pá! Pá! Sacana! Pá! Nice! Não sei como é que fiz, mas foi nice! Então, vou-te mandar logo assim que é algo. Pode ser assim. Whatever! Ah, pá! Ai! Cobreca! É agora que eu estou fecundado! Ou não? Um verde já feito! Ah, pá! Marlinho para mim! Com licença! Ah, pá! Está quase! Ah, pá! Fui com os porcos, caraca! Mas ok, já se percebeu que eu não sou o melhor do mundo nisto! Ok, sei lá, vi. Pessoal, vamos ficar por aqui por este gameplay. Espero que tenham curtido o game. É um jogo provavelmente da Idade Média. Na altura que isto foi feito, pelos vistos, não havia telemóveis. Sinceramente, espero que tenham curtido o gameplay. Aqui com o facecam. Deixem o vosso like favorito, não se esqueçam de partilhar este e os outros vídeos também nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Subscrevam aqui o YouTube, o canal CC Kobe.
Procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta procurar CC Kobe. Para a semana teremos mais aqui gameplays da Steam, com certeza, aqui para PC. Não se esqueçam de deixar os vossos comentários e belos feedbacks, que terei tudo a prazer em responder. Daqui é tudo, CC Kobe, over and out, fui! Jump, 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 jump